Salve galera, beleza? Aqui é o Bruno Nunes e seja muito bem-vindo ao canal Insta Rio Reviews. E hoje no canal vamos conhecer miniatura do bebê Mestre Yoda. E antes de começar o nosso vídeo review, vem convidar você que chegou aqui pela primeira vez aqui no canal Insta Rio Review. Vem convidar você a se inscrever. Basta você clicar aqui embaixo no botão se inscrever e logo em seguida clicar no sininho de notificações para você não estar perdendo nenhum vídeo novo aqui no canal. E se gostar aqui do vídeo, não deixa de deixar o seu like. E vamos lá conhecer o Mestre Bebê Yoda. Ele vem dentro desse saquinho. Só tô trazendo aqui pra vocês aqui, galera, que eu achei ele muito perfeito. Lembrando que não é uma versão original aí, né? Mas eu achei muito perfeito os detalhes desse Baby Yoda. Vem no saquinho aqui. E olha só aqui, mostrando aqui pra vocês. Olha o detalhe desse bebê Yoda. É só a questão da textura, da pintura, né? Muito bem pintado, por sinal. A textura da pintura, né, do casaco dele, parece até que é um casaco realmente de couro, né, mas é plástico. Encontramos um detalhinho aqui, mas nada demais. Olha só a questão dos olhos, como brilha esses olhos do Mestre Bebê Yoda, né, cara. Eu acho que tem a luz aqui que tá ajudando, né, a iluminação aqui que tá ajudando, mas ele dá uma brilhada assim. E lembrando, galera, ele mede 8 centímetros de altura, né? Totalmente plástico PVC. Não é articulado, não tem articulação, olha só. Não tem articulação. Achei bacana pra galera aí que é fã de Star Wars, né? Tem uma galera que curte colecionar figuras de Star Wars. Tá aí uma figura bem detalhada e bem parecida com o personagem, né? Olha só, dá pra você brincar aí, como se estivesse tocando nos dedos dele, ó. Olha só. Se tocando na mãozinha dele. Só que bacana esse bebê Yoda. Mestre Bebê Yoda. Muito bonito, hein, galera? Quis mostrar aqui pra vocês que eu achei uma figura muito perfeita, né? Bem, muito bem detalhada. Sei que muita gente aí é fã do Star Wars. Vamos fazer aquele girinho de 360 graus aí pra gente estar conhecendo completamente esse Mestre Yoda. Figura de 8 centímetros de altura, material PVC. Olha só. E você, se você quiser comprar pronta entrega no Brasil, vai estar disponível na nossa loja. Na nossa loja na Shopee, Insta Rio Shop. Eu vou deixar o link da compra desse bebê Mestre Yoda aqui embaixo na descrição. E esse foi um vídeo curtinho, né? Um vídeo review curto que eu fiz aqui dessas figuras. Se vocês quiserem mais vídeos reviews desse estilo de minifiguras, deixa aqui nos comentários. E deixe seu comentário também sobre relação desse Mestre Yoda, o que vocês acharam desse bebê Yoda? Gostaram? Acharam que ele tá perfeito? Não acharam que ele tá tão perfeito assim? Deixa aqui a opinião de vocês aqui nos comentários. Fui, galera, e até mais!